for the map. And o Iago já fez bala, ótimo. Acho que tinha mais outro, exatamente. Esse está agora em cima de mim. Spawn campers já foram na baila. Agora temos mais outros. Não faças isso, Brazuca, não faças isso. It seems we missed.
Okay. Pois é. Ok. Não te esqueças que isso é uma florzinha do caneco. É uma florzinha do caneco, é. Tem o Spitfire. Vamos jogar o Spitfire, gente. Aquele local para mim resultou mais ou menos, já não foi mal. LOL. Pronto, vais a ver. Paciência sobre velocidade. Ele pensou que eu não tinha vindo aqui isto a fugir, porque eu tenho munição. E foi atrás dele. Ok, preciso de ir para a base. Okay. Tem bastante mau estado.